galerinha do YouTube, aqui o Hermano trazendo mais um vídeo de GTA V Online, trazendo aí galera o método de você estar girando a roleta, vamos se dizer que pelo menos uma meia horinha, pelo menos uma meia horinha direto aí a gente vai girar a roleta da Arena War para desbloquear 8 veículos do modo história aqui no online. Tá bom, galera? Eu já trouxe um vídeo solo, tá? E eu falei nesse vídeo solo, expliquei qual nível liberaria tais veículos, né? Cada um tem o seu nível pra liberar. Enfim, eu vou deixar no final desse vídeo aqui o link desse vídeo, que é o método solo. E falei no dia desse solo aí que eu gravei, que tem um novo método, né? Um método, né? Não um novo método. Um método meu aqui, que eu desembolei com os meus amigos aqui, de você tá fazendo com a ajuda de um amigo e você iria ficar muito tempo, tá? Eu garanto pra você, galera, que você entrou com o level 1, você só vai sair lá pelo menos com o level 25, já com o seu primeiro veículo liberado, que é o táxi. Tá bom, galera? Você fica muito tempo aí, né, na roleta, galera. É o tempo que seus amigos vai ficar ali na corrida, tá? Então o método é como, galera? Vamos vir aqui no serviço criado pela Rockstar, vai vir aqui na Arena War e vai entrar no último aqui, ó, no antepenúltimo, né, no detonado 1. Coloca a setinha pra cima e entra no serviço detonado 1. Tá bom, galera? Nesse vídeo aqui eu não vou mostrar os veículos que libera, nem vou falar level, não vou falar nada, porque já tem um vídeo aí no canal. O link aí está no final deste vídeo, vou deixar o link do método solo. Esse aqui é com a ajuda de amigo, quem vai me ajudar aqui é o Scott13 e o Bola King. Brigadão meus parceiros pela ajuda, tá bom galera? Vai precisar da ajuda de dois amigos, tá bom pessoal? Dois amigos, tá? Então aqui entrou aqui no lobby galera, já convido os seus amigos para participar aqui do Detonado 1, que é um serviço da Arena War. Beleza? É o antepenúltimo serviço da Arena War, tá? Criado pela Rockstar os serviços. Beleza? Então vamos colocar rodadas, 25 rodadas, tá bom, galera? 25 rodadas. O método é totalmente fácil, não tem dificuldade. Se você quer ter 8 carros, né, liberado do modo história com esses levels aqui, né? É, na verdade, galera, são 9. Tem o Gogo Monkey aí, só que eu não tô entendendo a história do Gogo Monkey. Eu não tô vendo se ele libera com, né, com level. Falaram que é no level 90. Enfim, galera, eu não consigo falar definitivamente que miséria que libera o Gogo Monkey. Mas eu tô estudando aqui, vou ver aí da melhor forma. Pessoal, você vai ter que escolher uma moto, tá? Você que vai girar a roleta, né, ali. É, você vai precisar ter uma moto. Na verdade, acho que mesmo você não tendo ela, o jogo te libera aí, a própria corrida te libera a moto. Então você escolhe a moto. Como que funciona agora, irmão? É o seguinte, galera. Os seus dois amigos que vai te ajudar, eles vai fazer o quê? Eles vai ficar na corrida devagar, devagarzinho, devagarzinho. Vou mostrar aqui, galera. Eles vai assim, devagarzinho. Aí eles vai trocando ideia, eu tô com eles aqui no grupo, tá? A gente tá trocando ideia. Enfim, galera, o que que os seus amigos vai fazer? Eles só vão ficar andando bem devagar, eles vão completar as rodadas muito devagar. São 25 rodadas e o tempo todo, né, que eles ficar aqui vai ser o tempo que você vai ficar girando a roleta lá. Tá bom, galera? Eu só saí daqui no meu outro personagem lá, no 1, quando eu bati o level 25 e os dois ficou aqui, galera. Então, o que acontece? Tem armadilhas, eles têm que ter cuidado pra não explodir, tá bom? E eles têm que ficar passando no pit stop também, porque o sanguinho vai ficar em cima da do personagem assim na cabeça, tá bom, galera? E aí quando ele vê que tá, os seus amigos vê que tá pra morrer, eles entram no pit stop. E toma cuidado pra não passar nas armadilhas, porque se explodisse um deles morrer aqui na corrida, vai tirar você lá da roleta. Então enquanto eles ficam indo de boa aqui, tá, vai dar tudo certo. Pessoal, enfim, agora você vai dar uma empinada com a moto, tá? Automaticamente você vai cair, vai ter a primeira girada da roleta aqui, tá bom? Você gira e aí, galera, você vai ser jogado lá pra sala dos espectadores, tá bom, pessoal? Olha lá, já ganhei aqui então de RP, né? Então agora você vai pra sala dos espectadores aí, tá bom? Após você empinar com a moto ali e você vai ser direcionado aqui e agora é a hora, né? A hora feliz, é a hora que a gente quer, né? É a hora que a gente vai ficar girando. Pode ver que meus amigos estão lá, ó, estão lá na corrida,
na moralzinha, tomando cuidado para eles não explodirem com as armadilhas e eles não podem morrer, né? Eles ficam entrando no pit stop assim que eles vê que o sanguinho deles está baixo, eles vão entrar lá para se manter vivo na corrida, assim você vai se manter vivo aqui na roleta. Tá bom, galera? Então temos a opção de 100 de AP, de 150 de AP e temos o máximo aqui que é 250 de AP. Tá bom, galera? O foco aqui é ter o AP, mas você pode ganhar dinheiro, muito dinheiro, tá? Você pode ganhar muito RP também, dá pra ganhar 5 mil de RP, dependendo de onde cair. E cada rodada você paga 5 mil pra você poder girar. Tá bom, galera? Então aqui agora vai da sua paciência, vai da sua sorte, tá? Olha, quase peguei já de cara 250 de AP, tá bom? Aí veio cair essas paradas de drone, galera. Vocês saem, aperta B ali, ou bolinha estiver no PS4, sai. Se cair com bandido, vocês aperta Y, ou triângulo estiver no PS4, sai. Não faz nada, volta rapidamente. E aqui não perca tempo, tá? Não tem tempo aqui, é o tempo que seus amigos ficar lá na corrida. Não tem tempo pra você ficar aqui, tá bom? Uou, galera, aí, ó. 250 de AP, tava no level 2 ali, ó. Fui pro level 3, indo pro level 4. Vamos lá, será que chega no level 5? Chegou aí, ó, level 5, ainda um pouquinho ainda, level 5 e um pouquinho. Tá bom, galera? Então agora aqui é o seguinte, enquanto os seus amigos se manter vivo na corrida, você vai ficar aqui tranquilamente. E assim vocês podem combinar. Pô, amigão, vou chegar no level 25 aqui, aí nós vai pra lá. E você reveza, tá? Demora um pouquinho. Tá bom, galera? Mais ou menos, depende muito da sorte. Tem um amigo meu israelense que o cara pegou 5 vezes AP direto aqui. Sabe? Então, acontece. Subiu em 20 minutos, ele chegou no level 25, liberou o primeiro veículo do modo história, que é o táxi. Todos os veículos liberados aqui fica na Pegasus, não, eles não guardam em garagem, pelo menos não temos um método ainda. Tá bom, galera? Então aqui é o seguinte, galera, aqui eu vou fazer alguns cortes, porque eu não vou mostrar... Pô, eu tô muito tempo aqui, tá? Vou dar umas cortadas aqui, vou mostrar os momentos que eu consegui acertar os APs, tá bom? Já tô indo agora pro level... Olha lá, indo pro level 7, né? Já tô no level 7, tá bom, galera? Então aqui você vai ficar. Vai acontecer várias coisas. Vai ganhar dinheiro, vai ganhar RP, mas o foco é sempre o AP. Tá bom, galera? Então o método é esse. Com a ajuda de amigo, o pessoal lá, quando eu trouxe o método solo, tava me pedindo muito pra ensinar esse método com um amigo. Porque o método solo lá, galera, é até um pouco complicado de você entrar na sala. E você tem um pouquinho tempo pra ficar lá. No máximo 5 minutos. Ou um pouquinho menos, ou um pouquinho mais, mas por volta desse tempo. Porém é solo, tá bom? E esse aqui, galera, com a ajuda de amigo, é o tempo que os seus amigos ficam lá na corrida, tá bom? O tempo que eles ficam lá, né? Você vai precisar da ajuda de dois amigos. E aí, todo momento que eles ficam lá na corrida se mantendo vivo, frisando novamente que eles precisam evitar as armadilhas e passar no pit stop para se manter vivo e não explodir lá o veículo e acabar aí finalizando a corrida. Vai ter que ensinar de novo, vai ter que iniciar de novo. Tá bom, galera? Ó, consegui ganhar mais uma aqui de 250, tá bom, pessoal? Já tô finalizando aí, chegando no level 10 aí, ó. Chegou o level 10, tá bom? Galera, tá aí o método aí, vocês ficam infinitamente aí, espero que vocês tenham gostado, muito obrigado por estar assistindo esse vídeo até aqui, deixa seu like se não deixou, se não for inscrito, se inscreve, vou ficando por aqui, um abraço e fiquem com Deus, valeu!